Muito bem, vamos começar. Sorteio do Super 7, concurso 365. Bolas posicionadas. Valendo. Globo carregado, embaralhando. 10 bolas numeradas de 0 a 9. Sorteio do número correspondente à coluna número 1. Boa sorte para você. Bola laranja, número 9, com traço diferenciador embaixo do número. Bola no suporte, o globo sendo identificado. E agora o sorteio do número correspondente à coluna número 2. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando 10 bolas numeradas de 0 a 9. Bola laranja, número 9, com o traço diferenciador embaixo do número. Muito bem. Agora passaremos ao sorteio do número correspondente à coluna número 3. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando 10 bolas numeradas de 0 a 9. Lembrando que no Super 7 você ganha a partir de 3 acertos. Bola cinza, número 8. Como é que você está indo, hein? Você ainda tem muitas chances. Vamos lá, vamos seguir sorteando. Agora, o número correspondente à coluna número 4. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando 10 bolas numeradas de 0 a 9. Já foi realizado o sorteio da quina. Agora você conferindo o Super 7, o segundo sorteio da noite. Bola azul, número 5. Tainara, nossa garota da sorte, apresentando, você conferindo aí no detalhe. Muito bem, agora o sorteio do número correspondente à coluna número 5. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando 10 bolas numeradas de 0 a 9. Super 7 com sorteios às segundas, quartas e sextas. Bola verde, número 3. Vamos seguir sorteando. Boa sorte para você. Fique de olho na sua aposta. Sorteio do número correspondente à coluna número 6. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando 10 bolas numeradas de 0 a 9. Na sequência do Super 7 tem Lotomania, com o maior prêmio da noite. Boa sorte para você que apostou. Bola cinza, número 8. E agora, o sorteio do número correspondente à sétima e última coluna. Vamos então. Bola posicionada, valendo. Globo recarregado, embaralhando 10 bolas numeradas de 0 a 9. Sorteio do número correspondente à coluna de número 7. Bola verde, número 3. Aí está. Obrigado, Tainara. Vamos confirmar os números sorteados no concurso 365 do Super 7. Confira comigo. Coluna 1, 9. Coluna 2, 9. Coluna 3, 8. Coluna 4, 5. Coluna 5, 3. Coluna 6, 8. E coluna 7, 3. Auditores, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Sorteio do Super 7 realizado, validado. Após a apuração, você poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou se o prêmio está acumulado. É só acessar loterias.caixa.gov.br.